Uma boa noite a todos. É sempre uma grande alegria estarmos com vocês aqui na região, porque essa é a região onde minha mãe iniciou a sua vida espírita. Então, para mim, é uma grande honra estar com vocês nesse aniversário. 43 anos é um significativo tempo que torna a casa um local muito especial para a espiritualidade. Nós estávamos participando de uma aula de genética na universidade, quando o professor discorria a respeito da lei da evolução, da teoria de Darwin, e que o homem havia evoluído. E ele estava falando sobre o assunto quando um grupo de alunos se levantou. Eram 6 ou 7. Um deles tomou a palavra e disse o seguinte: nós vamos nos retirar em protesto pela heresia que está sendo veiculada neste momento. Nós somos crentes. E para nós crentes, o homem foi criado à imagem e semelhança de Deus. Veio de Adão e Eva. E a evolução não existe. E saíram. E os outros alunos ficaram esperando o que ia fazer, o que iam fazer com eles. E o professor continuou a aula como se nada tivesse acontecido. Com certeza não era a primeira vez que ele experimentava algo parecido. Quando a aula terminou, todos saíram correndo para comentar: e aí, vão expulsá-los? Vão fazer o que com eles? Pode fazer isso? Não pode? A gente pode sair assim se não concordar? Como é que funciona? E essa discussão, um rapaz tomou a palavra e disse: também é isso que dá deixar qualquer um entrar numa faculdade de medicina. Está maluco desse jeito? Porque nenhum religioso pode ser médico. Não, peraí, não é bem assim, eu sou religiosa. Não, não pode ser. Porque para você ser religioso, você não pode raciocinar. Acreditar em Adão e Eva, só alguém que não tenha raciocínio. E acreditar que a vida está no sangue e um monte de superstições, uma pessoa racional é incapaz de ser religiosa. Eu disse: bom, sinto muito, mas eu não concordo com você. Eu me sinto racional, eu me sinto até bastante lógica e eu sou religiosa. Não vai me dizer que você acredita em Adão e Eva. Nem todas as religiões são iguais. Mas as pessoas têm o de... Ah, peraí. Milagre de Jesus. Vai me dizer que você acredita que Jesus existiu, que multiplicava peixes, que curava. Fala sério. Isso foi inventado. Jesus é um personagem mítico. Ele foi inventado pela Igreja Católica para dominar as pessoas. Nunca existiu. Disse: olha, eu discordo de você. Eu acho que você está sendo tão radical quanto aqueles que saíram, que não deveriam ter feito. Eu acho que você está equivocado. Jesus é um personagem histórico. Existem. Ah, mas você acredita nessa coisa de história? Você sabe que quem escreve a história são aqueles que dominam os outros povos. Ou você acredita em tudo que você escuta? Pedro Álvares Cabral descobriu o Brasil. Se olha, existe a ciência, a história. Ciência é só a matemática, a física, a medicina. Essa coisa de psicologia, de filosofia, é o quê? Invenção do povo. Não tem o que fazer. Eu acho que você tem o mesmo problema daqueles nossos amigos que se retiraram. Eles são fanáticos religiosos. E você também é um fanático. No momento em que você taxa qualquer crença diferente da sua como uma... Eu não vou discutir com você. Eu até te respeito. Vamos fazer o seguinte: você tem certeza mesmo que Jesus existiu? Tenho. Jesus é um personagem histórico, existem dados. Vamos fazer o seguinte: topa uma aposta. Olha, eu não sou de fazer. Ah, viu só? É isso que o religioso fala, mas não quer escutar. Disse: olha, eu acho que eu estou sendo bastante paciente. Topa uma aposta? É simples. Se você me provar cientificamente uma frase de Jesus,
Eu venho aqui e retiro tudo o que disse. Senão, você há de convir que na nossa sociedade hoje não tem lugar para esses mitos. Uma coisa simples. Não vou pegar coisa obscura, coisa simples, fácil. Eu quero que você me prove cientificamente. Porém, para mim, ciência é só a matemática, a física e a medicina. Psicologia não serve, nem filosofia. Concorda? E aí, vocês topam a aposta? Topam ou não topam? Topam ou não topam? Eu não estou sentindo da firmeza. Então, você precisa me provar cientificamente uma frase de Jesus. A frase é a seguinte: vinde a mim, vós que estáis aflitos, e eu vos aliviarei, pois comigo todo fardo é leve, todo jugo é suave. Eu quero que você me prove que 50 arrobas com Jesus ficam mais leves. Fica ou não fica? Fica ou não fica? Tem certeza? Jesus disse a verdade? Disse ou não disse? É uma coisa importante. Se vai topar uma aposta, você tem que ter certeza. Vocês têm certeza que o que Jesus disse era verdade? Dá para provar cientificamente? 50 arrobas com Jesus ficam ou não ficam mais leves? Não tem certeza, não fica não? Bom, se não ficam, então Jesus só disse palavras bonitas. Poesia, não é? O que é poesia? Metáfora. É quando você usa uma expressão que, na verdade, não corresponde à verdade. Você é linda. Você é linda como uma flor. Você é uma flor. Então é isso que Jesus fez? Metáforas. Palavras bonitas e tal, para ficar bacana. É ou não é? É? Ele só veio aqui para dizer palavras bonitas, agradáveis, para emocionar as pessoas? O que ele disse não era verdade. É tudo alegoria. Pensem bem. Existe um livro, A Caminho da Luz, de Emmanuel. Psicografia de Francisco Cândido de Xavier. Que diz que Jesus é o governador da Terra. Levou 1000 anos preparando a sua reencarnação para lentamente se aproximar do orbe terrestre. Por quê? Ele não podia vir de repente? Ele não tinha o poder? Não podia vir logo? Por que que ele levou 1000 anos se aproximando lentamente? Não era por causa dele, era por nossa causa. É que a vibração dele era tão intensa, se ele viesse direto, a gente não aguentava. Então, ele lentamente preparou a sua reencarnação. Quanto tempo Jesus pregou para os homens? 3 anos. 3 anos. E lembre-se que Jesus andava a pé, não havia avião, ônibus, nada. Então, quando ele andava a pé, andava numa distância grande. Se a gente pegar a Palestina, tinha mais ou menos o tamanho do Rio de Janeiro, né? Então, você andando a pé de um termo do Rio de Janeiro até o outro, quanto tempo você vai levar para chegar do outro lado? Então, desses 3 anos, vamos calcular que 1 ano e meio levou andando, né? Para ir de um lugar para o outro. E, além disso, havia uma série de limitações locais. Se a gente pegar bem, quantos sermões Jesus fez? Foram muitos? Foram 7. 7 sermões. E Jesus contava histórias. Quantas histórias Jesus contou? Histórias pequenininhas, para ilustrar. 49. Alguns consideram 50 e pouco, algumas são poucas frases. Mas vamos, histórias mesmo, 49. Só isso. E vocês acham que nesse pouco que ele falou, ele gastou com palavras bonitas e metáforas? Palavras que não têm mais significado hoje? Ele perdeu. Se Jesus é o que Emmanuel disse que ele era,
ele iria perder tempo com poesia ou palavras bonitas que não têm significado real? Vamos pensar um pouquinho. Será? Ou ele aproveitaria esse tempo profundamente para dizer coisas realmente importantes, realmente significativas e que têm valor? Então, se Jesus é o que Emmanuel diz, e no Livro dos Espíritos, qual o mais perfeito espécime oferecido à humanidade para servir de modelo e guia? Qual a resposta? Jesus. Bom, mas como é que ele vai ser modelo se a gente não sabe nada sobre ele? Porque todo mundo sabe sobre o nascimento místico de Jesus, né? Mas eu perguntei quantos sermões ele fez? Quantas histórias ele contou? Tudo bem, é meio complicado. Mas vamos para a coisa importante, né? Quando a gente fala de personagem histórico, de alguém famoso, a gente sempre pensa, quais foram as últimas palavras? Jesus era importante? Era ou não era? Quais foram as últimas palavras de Jesus? Estou perguntando, não vou ficar parada aqui. Quais foram as últimas palavras de Jesus? Porque a gente sabe as últimas palavras de Jânio Quadros, a última de Getúlio Vargas, né? Até John Lennon. Hã? Quais foram as últimas palavras de Jesus? Ele disse, Pai, perdoa eles, mas sabe que fazem. Olha só, por que foi que Jesus ficou famoso? Por que que Jesus ficou famoso? Ele ficou famoso porque ele fez o que ninguém fez. O que foi que ele fez? O que que ninguém nunca tinha feito e ele fez? Muita gente perdoou, sabe? Até Sócrates. O que que Jesus fez que ninguém fez? Quem já foi católico, levanta o braço. Frequentaram o catecismo? O que foi que Jesus fez que ninguém fez? Ressuscitou, certo? Se essa fossem as últimas palavras, Jesus não teria ficado famoso. Porque foi logo depois que ele morreu, não foi? Então, essas não foram as últimas palavras. Por que não? Porque depois disso, o que ele fez? Se ele ressuscitou, essas não foram as últimas palavras, certo? Então, quais foram as últimas palavras de Jesus? É, pense bem, não foi na hora que ele morreu? Foi. Depois que ele morreu, ele falou mais? Falou. Depois que ele morreu, ele falou muito mais coisa. É? Fez até sermão. Lembram do sermão que ele fez? É o sermão da ascensão. Então, até sermão. Mas olha só, depois dali, ele conversou com os discípulos de Emaús. Ele falou com Madalena, ele falou com Tomé, falou com Pedro, falou com os discípulos todos, falou para os 500 da Galiléia. Quer dizer, falou dessa, quais foram as últimas palavras de Jesus? Como é que ele vai ser modelo se vocês não sabem as últimas palavras do homem mais importante que é o motivo de todos estarmos aqui hoje? É ou não é? Não é o cristianismo que deu origem ao que nós temos aqui nesse momento? Se Jesus é o mais importante para os cristãos, como vocês não sabem as últimas palavras que Jesus disse? Eu também não vou contar. Não vou contar. Por que que eu não vou contar? Não é justo, né? Vocês procurem, aqui a cidade pequena deve ter um hotel, tem Bíblia. Se não, vocês vão numa igreja protestante. Pede uma Bíblia emprestada. E dá uma olhada nas últimas palavras de Jesus. Mas essa fala que eu estou dando demonstra o quê? Que muitas pessoas falam Senhor, Senhor, mas poucas compreendem o que significa. Senhor Jesus, me ajude. Mas com quem vocês estão falando mesmo? Vocês conhecem? O que foi que ele fez de importante? Se ele nasceu em Belém ou não nasceu, tem importância? Não, mas as coisas que ele disse têm importância. E principalmente as últimas palavras que ele disse.
Porque deve ser importante. As últimas palavras de um homem, antes de fazer o quê? O que, que Jesus fez depois desse momento? Quem foi católico, levanta o braço de novo. Que foi que a igreja disse para você que Jesus fez depois desse último momento? Subiu aos céus. Então, olha, antes de subir aos céus, ele disse as últimas palavras. Eram importantes? E vocês não lembram. Vocês vão pesquisar. Porque é uma questão de honra vocês saberem as últimas palavras de Jesus. Então, vamos lá. Eu topei a aposta. Provar cientificamente essa frase de Jesus. Será que 50 arrobas com Jesus ficam mais leves? Sim ou não? Oh, homens bully. Sabe o que é um homem bully? De pouca fé. Então, é ou não é verdade? Sim ou não? Ainda não estou sentindo firmeza. 50 arrobas com Jesus ficam ou não ficam mais leves? Bom, aí ele falando, como eu tenho certeza que você não vai conseguir, eu te dou 30 dias. Passou a primeira semana. Não me veio nenhuma ideia. Eu tenho certeza que 50 arrobas com Jesus ficam mais leves. Mas por que será? Que explicação eu posso dar para isso? Não tenho nenhuma ideia. Passou a segunda semana. Aí eu pedi ajuda para os universitários, né? Você tem alguma ideia sobre isso? O que, é que você acha? Eu comecei a conversar com um amigo, com outro. Aí eu chamei os amigos mais importantes, o pessoal mais entendido. E comecei e ninguém tinha uma ideia. E aí aconteceu um fenômeno muito interessante. Já estava pelo meio do tempo e eu estou passando pela faculdade e aí um chega assim, olha, na minha igreja nós estamos rezando uma novena especial por você, para que Deus te inspire, porque eu sou que você vai defender os crentes. Como assim os crentes? Sim, vai ter um grande debate entre ateus e religiosos e você é o representante dos religiosos. Eu não sabia, já virou um debate, já tinham requisitado o anfiteatro, o reitor ia estar presente, ia ser um grande debate entre religiosos e ateus. E eu tinha sido eleita representante dos religiosos. Porque a história correu, cada um conta, aumenta um pouquinho, e virou um negócio imenso. E o rapaz passava e tinha um monte de gente. E aquela coisa... Aí um outro grupo chegou assim, olhe, na minha igreja, nós estamos rezando por você todos os dias. Então eram os católicos, os protestantes, os Hare Krishna, estava todo mundo rezando para que Deus inspirasse. E não estava inspirando, porque passou a terceira semana e nós não tínhamos uma ideia. E aí a preocupação começou a bater, começou a rezar também, né? Para os espíritos ajudarem, já que os crentes, os católicos estão ajudando. E quarta semana. E eu não tinha nenhuma ideia. E nós entramos para assistir uma aula de farmacologia. E o professor anotou o título. Hoje nós vamos falar sobre os analgésicos. Analgésicos são remédios para o controle da dor. Eu não posso falar sobre o analgésico sem que vocês, alunos, entendam o que é dor. Porque antes de tratar a dor, você tem que entender como a dor acontece. Como é que ela se desenvolve, para que vocês tenham uma compreensão exata dos medicamentos e em que circunstâncias vocês vão utilizar esses medicamentos. Então ele começou. Primeiro, o que é dor? Aí ele escreveu. A dor é um sinal fisiológico que caracteriza uma injúria celular, visando a integridade do organismo pelo reflexo de retirada. Podem ficar calmos que eu vou traduzir. Mas no momento em que aquilo me... Sabe quando acende? Peraí. Eu acho que eu estou tendo uma ideia interessante. Por que que essa frase era tão significativa? Porque toda vez que a gente fala de dor, vamos traduzir a frase. A dor é um sinal fisiológico. Quando em medicina você chama de sinal fisiológico, um sinal fisiológico é um sinal de vida, é um sinal de saúde. Só tem quem está vivo e quem é saudável.
Se a dor fosse um sinal de doença, você não chamaria de sinal fisiológico, chamaria de sinal patológico. Então, sinal patológico é um sinal de doença. A dor não é um sinal de doença, é um sinal de saúde. Por quê? Vamos continuar. A dor é um sinal fisiológico que tem por objetivo manter a integridade do organismo. Ou seja, a dor tem que função? Proteger você, manter você vivo. Por exemplo, eu estou aqui, encostei a mão na chapa quente. Oh, meu Deus, talvez eu esteja queimando minha mão, é isso que você faz? O que você faz quando encosta a mão na chapa quente? Faz como? Automaticamente. Por que você tira a mão automaticamente? Porque, oh, meu Deus, talvez eu estrague minha mão, é isso? Por que você tira a mão rápido? O que é que faz você tirar a mão? A dor. Se você não sentisse dor, o que aconteceria? Ih, tem um cheiro de queimado. Normalmente, existe uma síndrome em que algumas crianças nascem sem sentir dor. Dificilmente elas chegam à idade adulta, porque elas morrem. Porque quando a criança tem dor de ouvido, ela chora. E ela chora tanto que você fica preocupado e leva onde? No médico. Se ela não sentisse dor, o que aconteceria? A infecção iria aumentar e ela iria falecer. Então a dor tem por objetivo proteger o organismo. Se vocês não sentissem dor, quando terminasse a palestra, todos vocês teriam um hematoma nas nádegas. Por que vocês não têm uma lesão? Porque à medida que incomoda a cadeira, o que vocês fazem? Mudam a posição. Porque se você comprimir durante muito tempo o tecido, você vai diminuir a oxigenação, vai ter uma lesão. Então, como vocês sentem dor, o que vocês fazem? Vocês se movimentam e mantêm a circulação. Se você quebrar a perna e continuar andando, o que vai acontecer? É a dor que faz com que você poupe o membro lesionado. Então, a dor tem por objetivo proteger o organismo. É? Manter você vivo. Então, se você dorme num colchão mole demais, dói. Se o colchão for duro demais, também dói. Então, quando é que não dói? Quando você faz certo. Se você trabalha demais, dói. Mas se você não trabalha nada, também dói. Então, o certo é trabalhar o suficiente. Então, se você não faz exercício ou faz demais, então a dor tem por objetivo o quê? Proteger a sua saúde. Manter as suas células íntegras. E o professor, como é que a dor acontece? Toda vez que as células morrem numa determinada quantidade, elas liberam algumas substâncias que os nervos leem e levam até o cérebro esse aviso. As células estão morrendo. É a dor. Pare imediatamente o que você está fazendo. Esse é o objetivo da dor. Aí o professor continuou. Todas as pessoas sentem a dor da mesma maneira? É igual? Ou tem gente que sente mais dor do que outra? Tem gente que espeta o dedo numa agulha e faz um escândalo, não é verdade? E tem gente que está com câncer e se comporta com a maior dignidade. Por quê? É piti? Está exagerando? Quer aparecer? É isso? Ou as pessoas sentem dor de maneira diferente? Tem gente que sente mais dor do que outros? O que vocês acham? Ou a dor é igual para todo mundo? É diferente? Só que existe um motivo para ela ser diferente. Aí o professor continua. Na medula, existe uma região chamada gate control, portão de controle. E é exatamente um portão. Quando esse portão está totalmente aberto, todos os estímulos dolorosos chegam ao cérebro e você sente a dor na sua totalidade. Se esse portão estiver 50% fechado, você sente a metade da dor que você sentiria se ele estivesse aberto. Se ele estiver 80% fechado, você vai sentir apenas 20% da dor que você sentiria. E se ele estiver totalmente fechado, você não sente dor nenhuma. Ok.
Então tem pessoas que têm esse portão totalmente aberto. Perto de uma pessoa que ele tenha meio fechado ou mais fechado, a pessoa sente a dor de maneira diferente. Então alguém espeta o dedo. Se tem 100%, vai sentir a dor numa intensidade. Quem tem o portão muito fechado, quase não sente absolutamente nada. Tudo bem. Sim, todo mundo tem esse portão, todo mundo tem o portão. Mas o que que faz com que esse portão se abra ou se feche? Uma região no cérebro chamada sistema analgésico central. O sistema analgésico central produz algumas substâncias, as encefalinas e as endorfinas. Quando ele produz essas substâncias e elas entram na circulação, elas fecham o portão. Quanto maior a quantidade dessas substâncias circulantes, mais fechado o seu portão, menos dor você sente. Quanto menor a quantidade de encefalinas e endorfinas correndo na corrente sanguínea, mais o seu portão se abre, mais dor você sente. Entenderam até aqui? Bom, mas o que que faz com que o sistema analgésico central de algumas pessoas produza mais do que o de outras pessoas? É por causa da localização. O sistema analgésico central está localizado numa área cerebral chamada arqueocórtex. Arqueo, de arqueologia, de arcaico, antigo, primitivo. Então, o sistema analgésico central se localiza no nosso cérebro primitivo. O que é o cérebro primitivo? É a parte mais interna do cérebro, né? O cérebro é assim, ele tem a parte externa, que é o neocórtex, e a parte interna, que é o arqueocórtex. Então, o arqueocórtex é o cérebro primitivo, e essa parte externa é o neocórtex, ou novo cérebro, a parte moderna do cérebro. Sim, mas, peraí, o que é que isso tem a ver com Jesus e 50 roupas? Vamos chegar lá, a paciência é uma virtude. Então, o sistema analgésico central está localizado no arqueocórtex. Sim, e daí? O arqueocórtex é o cérebro primitivo. É onde está tudo que o homem tem em comum com os animais. O cérebro primitivo é aquele que também existe aonde? Nos animais. E o neocórtex é tudo que diferencia o homem do animal. Então, por exemplo, o homem sente medo? Sim ou não? O animal sente medo? Sim. Onde fica o medo? No arqueocórtex, ou seja, no cérebro primitivo. O homem sente dor? O animal sente dor? Onde fica a dor? No arqueocórtex, no cérebro primitivo. O homem sente raiva? O animal sente raiva? Onde fica a raiva? No cérebro primitivo. Então, tudo que o homem tem, que o animal também tem, está localizado aonde? No arqueocórtex, no cérebro primitivo. E o que isso tem a ver com Jesus e 50 roubas? Vamos chegar lá. Então, tudo que o homem tem, que o animal também tem, está no arqueocórtex. Bom, e no neocórtex? Tudo que o homem tem e o animal não tem. Por exemplo, sinfonias. Os homens fazem sinfonias? O que é sinfonia? Música? Os animais fazem? Onde fica a música? No neocórtex. Fraternidade. O homem produz? Os animais também? Onde fica a fraternidade? Neocórtex. Poesia. O homem faz poesia? O animal faz poesia? Onde fica a poesia? No arqueocórtex. Assim como a matemática, a engenharia, a arte, a caridade, a fé, a proteção do mais fraco pelo mais forte. Tudo isso fica onde? No neocórtex. Então, tudo que o homem tem em comum com o animal fica no arqueocórtex. Tudo que o homem tem diferente do animal fica no neocórtex. E o que isso tem a ver com Jesus e 50 roupas? Vamos lá. O sistema analgésico central fica onde? No arqueocórtex. Quando o arqueocórtex está muito ativo, ou seja, quando você está trabalhando, quando você está concentrando sua atividade elétrica cerebral no arqueocórtex, você inibe o sistema analgésico central. Ele produz menos encefalinas e endorfinas, o seu portão se abre mais e você sente mais dor. Quando você libera o sistema, o arqueocórtex, e concentra sua atividade no neocórtex,
Você libera o arqueocórtex, o sistema analgésico central funciona mais, você produz mais encefalinas e endorfinas, você fecha mais o seu portão e sente menos dor. Peraí, e Jesus e as 50 roupas? Tudo a ver. Vamos lá. O que significa concentrar sua atividade elétrica no arqueocórtex? É quando você se comporta como um animal. Toda vez que você se comporta como um animal, você deprime o sistema analgésico central, ele produz menos encefalinas e endorfinas, seu portão se abre mais e você sente mais dor. O que significa concentrar sua atividade elétrica cerebral no neocórtex? Toda vez que você se comporta diferente de um animal, você libera o sistema analgésico central, produz mais endorfinas e encefalinas, fecha mais o portão e sente menos dor. Tá, e as arrobas? Vamos mais lentamente. Quando você é um animal, sente mais dor. Quando você é um homem, você sente menos dor. Tá, e daí? Vamos à frase. Vinde a mim, vós que estáis aflitos, e eu vos aliviarei. Pois comigo todo fardo é leve, todo jugo é suave, não é isso? Quem está com Jesus tem um fardo mais leve. O que que significa estar com Jesus? Ele mesmo disse, né? Meus discípulos serão reconhecidos por muito se amarem, né? Bem-aventurados os mansos, os pacíficos, não é isso? Perdoar 70 vezes 7, amar ao próximo, não é isso? Então, quem faz essas coisas está com quem? Com Jesus. Só que quem faz essas coisas concentra sua atividade elétrica cerebral onde? No neocórtex, não é verdade? Onde é que está a caridade? A paz? O perdão? Amor aos inimigos? Onde? No neocórtex. Se você concentra sua atividade elétrica cerebral no neocórtex, o que acontece com a dor? Você sente menos dor. E quem se afasta de Jesus? O que que significa? Então você concentra a atividade no arqueocórtex e sente. Então você tem uma ladeira bem íngreme para levar e está com uma sacola bem pesada, certo? Quando você está embaixo, ela pesa. Quando você está no meio da ladeira, ela pesa a mesma coisa? O que que aconteceu? O peso continua igual? Sim ou não? É o mesmo peso, é? É? Você sente o mesmo peso? Não. O que que acontece? Está mais pesado. Por que que ela fica mais pesada? Com cansaço vem o quê? A dor. Hã? Vem a dor. Quando você está em 80% da ladeira, como é que está o negócio? Aí você vê que está doendo. E o peso parece o quê? Digamos que você encontra Jesus justo aí. Encontrou Jesus. Primeiro estava revoltado. Por que que eu estou carregando? Por que que sou eu que tenho que carregar o peso? Por que não a fulana? Né? E você encontra Jesus no meio do caminho. O que que acontece? Você que concentrava sua atividade elétrica cerebral no arqueocórtex, muda. Estou servindo a Deus. A caridade, o amor ao próximo, aquela coisa toda, aquela unção. Você começa a orar, cantar um hino. O que que acontece? Você altera sua atividade elétrica cerebral do arqueocórtex para onde? Neocórtex. O que que você faz com o sistema analgésico central? Libera. Ele produz maior quantidade de endorfinas e encefalinas, elas começam a circular, o portão começa a se fechar. O que que acontece com o peso? Tem gente que nem percebe, não é, viu? Como é que o cara consegue um negócio desse? Como é que alguém é capaz disso? Irmã Dulce? Madre Teresa de Calcutá? Irmã Dulce perdeu 80% da sua capacidade respiratória e subia as favelas de Salvador. Como é que ela consegue? Eu com 100% não consigo subir tudo. Como é que ela consegue? Será que é muito pesado? O fardo que ela leva? É a mesma coisa que é pra gente?
que os mártires conseguiam morrer e cantar ao mesmo tempo? Enquanto estavam sendo queimados vivos. Como é possível? É humanamente possível algo assim? Eles estão sentindo a mesma dor que você sentiria? Por que não? Porque comigo todo fardo é leve. Todo jugo é suave. Até esse. Ou seja, Jesus disse a verdade dentro das mais modernas tendências da neurofisiologia moderna. Ele não disse uma alegoria, nem metáfora, nem fantasia. Ele não perderia tempo fazendo isso. Mas essa não foi a única verdade que ele disse. Se vocês entrarem nas bancas, vocês vão ver inúmeros livros falando sobre o maior psicólogo da Terra, o maior fenômeno de marketing, o mais importante em todos os sentidos. Cada um desses autores estudando o quê? Algumas coisas que Jesus disse, que são aplicáveis à psicologia, ao marketing, ao gerenciamento, à explicação sociológica da humanidade, e começam a falar da genialidade de Jesus e da perfeição das coisas que ele disse. E vocês não lembram as últimas palavras do homem. Que coisa séria. Então, Jesus disse uma verdade, segundo as mais modernas tendências da neurofisiologia. Então, 50 arrobas com Jesus ficam mais leves? Sim ou não? Agora eu senti firmeza, né? Então, 50 arrobas com Jesus ficam mais leves. Mas não é só isso que é real. Muitas outras coisas que ele disse também são. E são aplicáveis no dia de hoje. E servem para a nossa vida. E são úteis para o nosso desenvolvimento. Só que a gente está muito preocupado com o nascimento místico, com coisas de importância. E um monte de gente fala de Jesus, alguém que não conhece. Como é que ele pode ser seu modelo se você não conhece? Se não sabe o que foi que ele disse? Ou o que ele quis dizer? Se você acredita que o que ele disse é o quê? Só palavras bonitas, poesia. Nada que tenha aplicabilidade prática. É tal a situação que alguns jovens têm vergonha de falar isso. Jesus Cristo pega mal, né? Não é moderno. E a gente vai eliminando do cardápio. Tanto que no Natal, o personagem mais importante é Papai Noel. É ou não é? Se você pegar uma criancinha aí e pergunta, o Natal comemora o quê? Papai Noel. É ou não é? Faça a experiência. Pegue as 15 perguntas. O Natal é dia de quê? Papai Noel. E o Natal é dia de quê, gente? Qual é o que significa Natal? Aniversário de... Ah, mas nasceu nesse dia. Não, não importa. É o dia em que nós comemoramos o quê? O nascimento de Jesus. E que deveria ser o personagem mais importante da data. Mas ele ficou secundário. Não é moderno. Então nós não apresentamos os nossos filhos. Não apresentamos a nossa família. Não está no nosso lar. Então, quando a gente precisa, não tem. Vinde a mim, vós que estáis aflitos, e eu vos aliviarei. E ele disse a verdade. Em qualquer circunstância, é verdade. Mas, espera aí, tudo bem. Na dor física até dá para entender, mas... E a dor moral? Existe dor moral? Sentimento dói? Dói ou não dói? Dói onde? Onde é que dói? Na consciência, então, não dói. Porque é dor quando mata a célula. Se não está morrendo, então não dói. Dói aonde? Dói no corpo. Porque se não for no corpo, não dói. Sentimento dói ou não dói? Dói? Por quê? Por que você não pode dizer onde é? É porque... Quando o sentimento é produzido, ele mata células em todo o corpo. Por isso você não sabe dizer onde é. Quer ver? Quando você vai ao médico, o médico pergunta, aponte para mim onde dói. Aí você faz assim, ó. Aqui. Aí o médico assim, dor difusa no abdômen. Quando você faz assim, ó, dói aqui. Aí, ah, dor localizada no hipocôndrio direito. Quando você faz assim, é que a dor está o quê? Espalhada, refletindo.
Então, pode ser vários órgãos. Quando você aponta certinho, aí você está localizando. Então, na emoção, quando você tem uma emoção forte, um sentimento desse tipo, você libera substâncias que circulam pelo corpo, principalmente corticoides. E eles matam células, a cortisona, em todo o corpo. Morrem células pulmonares, cardíacas, no rim, no músculo, sanguíneas. Em toda parte elas morrem. Como estão morrendo em toda parte, onde é que dói? Então, você não sabe localizar. É um mal-estar. É uma coisa ruim. Por quê? Porque você não é capaz de apontar com o dedo. Então, o sentimento dói? Dói. Bom, mas você não disse que a dor é para proteger? É. E continua sendo. Vamos lá. Ingratidão dói? Dói ou não dói? Dói? Dói por quê? Por que que ingratidão dói? Se dói, dói porque você está fazendo alguma coisa errada. Não, peraí, o outro que foi ingrato e eu que estou errado? É. Se está doendo, é você que errou. Mas como assim? Vamos entender. O que que é ingratidão? Você faz um favor para a pessoa e a pessoa tem ousadia de não lhe pagar. Como é o nome disso? Orgulho, certo? Orgulho é bom? É bom para a saúde? Não, então dói. Então não é a ingratidão que dói. O que é que dói? O orgulho. Quer ver? Vamos lá. Traição dói? Né? Mas peraí, ela que me traiu e eu que estou errado? Você está doendo. É. O que que é traição? O que que é traição? Sério, o que que é traição? Vocês sabem o que é traição? O que que é? Coragem, gente. O que que é traição? Sim, isso é outra coisa. Isso é uma coisa vergonhosa. É traição é o quê? Amor ferido, gente? Sério? Traição é amor ferido? Traição é o amor que está ferido? Fala sério. É, confiança que foi abalada. É isso que dói? Agora, se você está doendo, é porque você fez alguma coisa errada, como pode ser a confiança? Vamos lá, falou amor ferido. O amor sofre? Não. Com a traição? Não. O que que é amor? Amor é bem querer, certo? Ele quer que o outro seja feliz, mesmo que seja com outra pessoa. Então, quem ama não sofre, então não é amor ferido. É o quê? Como é que ela ousou fazer isso comigo? Como é o nome disso? Orgulho. Orgulho faz bem à saúde? Não. O que que os outros vão dizer? O que que é isso? Vaidade. Vaidade é boa para a saúde? Minha mulher? O que que é isso? Egoísmo. Egoísmo é bom para a saúde? Não. Se você não fosse egoísta, orgulhoso e vaidoso, não doía. Não é? Ué, o que é que Jesus fez quando vocês crucificaram ele? Fez o quê? Perdoa, Pai, pois eles não sabem o que faz. Você está dizendo então que ele devia ter o quê? Se vingado, não é não? Bando de safado, depois de tudo que eu fiz? É isso? Mas ele fala. Tem gente que consegue, não é? Por quê? Porque tentam. E o primeiro passo é a gente assumir que somos nós. Porque o que dói mesmo é o quê? O orgulho, a vaidade, o egoísmo. Vamos lá, um exemplo. Qual é o amor maior? É o amor de mãe ou o amor de esposa? De mãe, né? Mãe, por quê? Por que que o amor de mãe é melhor? Sério, por quê? Mais puro? É por isso que o amor de mãe é mais puro? É por isso? Porque ela renuncia a ela mesma. É mais como sublime, né? Amor de mãe é mais... Sério? Mais puro, mais sublime, o que mais? Mais verdadeiro? Amor de mãe é mais verdadeiro. Sério. Vamos ver. O que mais? Incondicional, né? Tá bom. Então vamos lá. Vocês são espírito? Quem é espírito levanta o braço, só para ter uma ideia.
Se são espíritos, são reencarnacionistas? Acredito na reencarnação. Ok, então vamos lá. Então, você é mãe. E ama pura, santamente, incondicionalmente o seu filho. Ou seja, quem você ama mais, seu marido ou seu filho? O filho, né? Natural. Aí morrem todos. Morreram todos. Acidente automobilístico, morreram todos. Reencarnam. O marido vem depois. E você casa com o filho. E o marido é seu filho agora. Quem você ama mais agora? Quem você ama mais agora? Sério. É o filho, né? Isso é amor? Sabe por que vocês amam mais o filho do que o marido? Porque o filho é de primeira mãe, o marido, primeira mão, o marido é de segunda. Antes de ser seu, foi da mãe dele. É. Então, por que você ama mais seu filho do que seu marido? Porque, por causa do egoísmo. Primeiro eu, depois os meus, aos outros nada. Porque se você não fosse egoísta, amava igual. O amor mais forte sobreviveria à morte. Certo? Não importa a posição. Você ia amá-lo mais do que os outros, se ele fosse seu filho, ou seu marido, ou mendigo da rua. Certo? Isso sim é o quê? Amor. Então, o que vocês chamam de amor incondicional é o quê? Egoísmo. Porque no dia que ele não for seu filho, sai de perto, Satanás. E vai dizer que isso é amor. Quantos dessas crianças que estão aqui já foram seus filhos? Mas como não é seu agora, não presta. É ou não é? Como é que deveria ser a relação dos espíritas com as crianças? Até porque você não sabe, né? Tem um monte de criança aqui. Se vocês ficarem no centro espírita pelo menos uns 20 anos, pode ser que eles se casem. Então, se você vir uma menininha que não se comporta bem, se você ajudar a mãe dela a educar, talvez seu filho se dê bem, né? A gente não deveria pensar no futuro? Mas não é meu? Sim, mas aí você vai sofrer as consequências. Você deveria tratar todas as crianças como sua família. É ou não é? Então, o amor de mãe não é porque é mais puro, não, sinceramente. É por causa do egoísmo. E egoísmo é bom para a saúde? Por isso que a mãe sofre muito. Sabe quando? Quando ela vira sogra. Estou mentindo? Então, ela tinha aquele amor puro, incondicional. Quando vira sogra, o que acontece? Estraga tudo. Então, diante disso, a gente começa a ver o quê? Que a gente não estava olhando corretamente. A dor não é karma, não é castigo divino. É um aviso de que nós estamos nos comportando mal. Então, se a gente come demais, o que acontece? Dói. Se a gente come de menos... também dói. Então, toda vez que a gente se comporta equivocadamente, a dor vem para quê? Meu filho, vamos parar? Vamos parar com isso? E a gente sabe disso. A maior parte das doenças tem origem onde? Na psicossomática. Nós temos um amigo que é considerado o quinto maior homeopata do mundo. E ele fez um estudo do perfil psicológico dos doentes com certas doenças. Então, ele relacionou três doenças. Câncer, infecções renais e infecções urinárias. Não existe câncer sem mágoa ou ódio. Quem não guarda mágoa nem ódio, não tem câncer. Infecções renais, ciúme. Pessoas que não são ciumentas nunca terão problemas renais. Processos reumáticos, orgulho. Pessoas que não são orgulhosas não desenvolvem processos reumáticos. Ou seja, quem é o agente causador das doenças? Nós mesmos. Então, quando ele fez esse estudo, a gente ficou com uma dúvida. Então, a gente foi assistir ele atendendo um paciente com câncer na garganta. E nós conhecíamos a pessoa e achávamos que não era uma pessoa que guardasse ódio ou mágoa. E ele começou a conversar, porque além de médico, ele é psicólogo. Ele é doutor em psicologia. Então, ele estava conversando com o paciente lá pelas tantas. Você guarda mágoa de alguém? Não guarda mágoa de ninguém. Você odeia alguém? Não. Bem, você odeia alguém? Sim, eu odeio alguém. Muito, muito eu odeio profundamente. Bom,
Se você quiser se curar, vai ter que perdoar. Então eu vou morrer. Cada um segundo suas escolhas. Então, para muitos casos, é uma questão assim. A incapacidade de perdoar, de esquecer as mágoas, leva você o quê? Ao sofrimento. Ah, mas foi ele que fez. Sim, ele fez. Problema dele, que vai pagar diante da lei. Mas quando você odeia, o problema é seu. A mágoa que você guarda é um problema seu. Não importa o que o outro fez. A dor que você sente, quem é que produz? Você. Não é o outro que te deixa com raiva. A colocação certa é: por que eu me permito ficar com raiva daquilo que fulano faz? Não é assim? Porque se você não quiser ter raiva, o que que acontece? Você não tem. Porque tudo é a maneira com que você olha. É a forma com que você focaliza. Então a dor não é castigo, não é karma. É oportunidade de aprendizado, se a gente souber olhar. Então se você está sofrendo, onde é que você tem que procurar a solução? Você pode mudar o presidente? Você pode mudar o país? Você pode mudar a cor dos seus olhos? Não. Qual é a coisa que você pode mudar? Seus sentimentos. Isso é seu e você pode mudar. Mas ele me traiu. Problema dele. O problema é dele. Com a consciência dele. O problema é o que você acha de si mesmo. Porque o grande problema é a vergonha. Os outros vão dizer. Todo mundo vai saber. O que é que vai... Ah, tudo bem, até entendi a traição, tá, ingratidão, decepção, tudo bem. Mas tem uma que você não vai poder explicar. Qual? Saudade dói? Dói ou não dói? Qual? E o que é que eu tô fazendo de errado? Depende, né? Tem gente que está lá no cemitério, enterrando seu ente querido. O que é que vai ser de mim sem ele? Para lavar minhas camisas, para pagar minhas contas. A gente pensa, o que vai ser dele? O que vai ser de mim? O que é isso? Ah, egoísmo. Porque se não fosse, você estaria preocupada com o que vai ser? Mas não, o que é que vai ser de mim sem ele? Ou então outro caso, quando você não disse àquela pessoa... Me perdoe. E ela morre. O que é que está doendo? O que é que está doendo? A consciência. Porque você não se reconciliou. Nunca mais quero ouvir falar de você. E a pessoa morre. E a gente sente o quê? Culpa. A culpa é boa para nós? Quantas vezes... Recentemente você disse ao seu filho que o amava. Você sabia que o índice de mortalidade hoje maior é entre 15 e 25 anos? Se você tem uma avó de 70, nos próximos 15 minutos ela tem mais chance de estar viva do que um neto de 15. Porque o índice de mortalidade entre os jovens é maior. Já não é a velhice que mata mais. São acidentes automobilísticos por causa do álcool, doenças sexualmente transmissíveis, a violência por causa das drogas. Mata mais do que a velhice e a doença. E nós não dizemos. E perdemos a chance. O que é que dói? A culpa de não ter educado corretamente. Ele toma uma cerveja, bate o carro e morre. A culpa de não ter limitado. E uma série de outras coisas é o que dói. E muito. Minha mãe tem uma experiência muito interessante. Ela é médium, vidente. E ela estava numa cidade fazendo palestras. Quando pediram que ela fosse visitar uma mãe que havia perdido o filho. Há uma questão de 6 meses. Num acidente de motocicleta. A 2 quarteirões de sua casa. E era uma pessoa muito ativa na comunidade. E eles pediram que ela fosse visitá-la porque ela estava muito sensibilizada. E minha mãe foi. Quando ela foi chegando na porta da casa, ela começou a sentir-se mal. Foi sentir-se mal. E a mãe abriu a porta. Era uma senhora muito bonita, jovem e tal, com aquela aparência sofredora. E ela, eu sinto tanta falta dele. Ele era um rapaz extraordinário. Era um filho maravilhoso.
Ele era tão bom para mim e começou a falar das qualidades do rapaz. E minha mãe se sentindo péssima. Daqui a pouco ela começa a ouvir. Maldita! Me solte! Me liberte, pelo amor de Deus! E ela começou a ver o rapaz, todo ensanguentado do acidente, porque ela ficava revivendo o acidente todo santo dia e ele repetia a cena. Há 6 meses que ele estava acidentado. E ela revivendo. Revivendo. Coitada da mãe, não é verdade? Mas e o filho? Muitos dizem que os espíritos são insensíveis, porque não ficam chorando, arrancando os cabelos, se desesperando no momento do falecimento. Por quê? Porque ele entende que se você gosta daquele ente, você tem que fazer o quê? Permitir que ele vá em paz. Porque essa angústia, desespero enorme, aprisionam aquela pessoa que você diz amar num sofrimento muito intenso. Então, o que a gente tem que fazer? Orar e se manter totalmente para que ele possa adormecer no mundo espiritual e acordar em paz. No momento em que você fica vivenciando essas cenas, repetindo isso, você está torturando essa pessoa que você diz que ama tanto. Então a saudade dói aonde? É amor? O que é amor? Amor é querer bem. É querer que o outro seja feliz. Então, quando a gente quer que o outro seja feliz, o que a gente faz? A gente pega forças e faz o quê? Mantém a serenidade. Meu pai desencarnou numa segunda-feira, às 11 horas da manhã. Às 8 horas da noite, eu estava num centro espírita como esse, fazendo a palestra. E falei sobre a morte e a necessidade de manter a dignidade diante do ente que está desencarnando. Se é que você o ama mesmo. Então, não é uma questão de insensibilidade, é uma questão de conhecimento sobre o fenômeno da morte e da imortalidade da alma. E sabemos que eles voltam, que eles sentem. Porque quando a gente fala de obsessão, fala só do desencarnado para o encarnado, né? Essa que nós escrevemos é do encarnado para o desencarnado. Então, se você fica o tempo todo pensando naquela pessoa que acabou de desencarnar, você pega e atrai. Em vez dela se acordar num hospital do mundo espiritual, ela fica ali sofrendo com você. Então, o que é a dor? A dor é um sinal fisiológico que caracteriza uma injúria celular visando a integridade do organismo pelo reflexo de retirada. Vamos traduzir. A dor é uma bênção de Deus para a sua educação, seu crescimento espiritual. E Jesus? Jesus é o modelo mais perfeito que nos foi dado por Deus para servir de modelo e guia. E as coisas que ele disse não são apenas figura de linguagem, são úteis, reais e verdadeiras. Vinde a mim, vós que estáis aflitos, e eu vos aliviarei, pois comigo todo fardo é leve, todo jugo é suave. Isso é verdade, segundo as mais modernas tendências da neurofisiologia moderna. Muita paz. Rede Amigo Espírita, uma ferramenta de união, interação e divulgação do movimento espírita. Acessem www.amigoespirita.ning.com e confira nosso acervo disponível. Rede Amigo Espírita, divulgando, instruindo e unificando.